viajar esse mês de março com a escola para a França, para esquiar. Daqui de Bruxelas é mais ou menos de 12 a 14 horas, isso depende das paradas. A escola promove essas viagens praticamente todos os anos, depois do primário. Então ela já está acostumada a viajar com a escola, eu já sei como funciona, então eu não tenho tanto a preocupação. Claro que, como mãe, né, a gente preocupa. Porque seu filho não tá ali do seu lado, então a gente se preocupa, né? Então, mas é um projeto pedagógico da escola, que ensina várias coisas. Ela vai continuar estudando, não é que ela vai perder ela vai ficar uma semana fora da escola, então. Mas ela vai ter aula ainda de matemática, ela vai ter ainda o curso de francês. E ainda aprende, né, como viver em comunidade. Ela já não é o nível mais iniciante, né? Ela já sabe, já tem uma noção de esqui, já. Então, ela já tá no nível médio ali, né? De esqui. Então, é bom, ela tá super animada. Eu, né, tô assim, né, coraçãozinho apertado, porque é viagem, pra longe, né? Não é pertinho que é dali do lado. Mas, assim, eu confio bem no. As pessoas, né, que vão se ocupar, que vão estar com ela, né? Bom, vamos ver o que vai que dá. Posso? Pode. Da Nix, essa base. Muito lindo. É o quê? É o quê, mãe? Não, não dá. É um pó. Aloha, tá aqui preparando Oi. a mala já, porque ela vai passar uma semana no esqui com a escola e a gente não vai ter tempo, porque a gente vai dar uma saída esse final de semana, então o próximo final de semana já é. Então ela tá aqui organizando. Eu gosto de dar uma revisada com ela, né? Sabe como que é os adolescentes. Sempre esquece, não esquece a cabeça, porque tá grudada, né? Então, o que você separou? Separei quatro meio de esqui. Achei esse aqui. Só tem quatro. Ok, quatro. Bom, dá certinho, porque você vai um cada dia, né? Não vai molhar tudo, pode. No último dia você repete. Por enquanto tem duas meias, que eu tenho que procurar as outras também. Tá, é bom levar quatro também. Eu peguei um cobertor pro ônibus. Tem que fazer a bolsinha do ônibus também, né? Vou fazer separado, porque você vai ter que levar uma colação, um lanche, né? Porque vão ficar 12, 14 horas de ônibus. Vai, bastante horas. Já tô com saudade. Agora. Então, eu separei esse pijama aqui, quentinho. Tem que procurar uma outra calça aqui. Desse aqui, porque só por enquanto tem uma. É bom levar duas, sabe? Tem que lavar. Tem que ver, né? Vamos ver se encontra um site que deve ter para comandar ou. Essa blusa especial pro esqui. Quentinha, que eu usei no ano passado. Duas. Só tem essa blusa para ir pro esqui? A outra tá pequena. Tem que ver. Eu tenho essas duas calças quentinhas, sabe? Calça pular. Meia, né? Calça meia. Calça meia. A luva, né? Cara. O meu roupão, que vai me servir também de pode servir também de toalha. Tá, essas coisas você já pode ir colocando. Na mão. É. Bom. Mas faz de novo assim, ó, que você vai esquiajar, ó, tipo, põe as meias. Põe a luva, que daí você já tira.
tira. Quando você chegar lá, você já tira. Mas que pode deixar na minha bolsa, sabe? Quem sabe, né? Eu tenho os meninos que dá ataque de neve. Dá. Tá bom, você quer levar na mão? Tá? É, melhor levar na mão, sabe? Tá tudo que eu levo na mão, põe aqui, porque eu esqueci. Essa aqui eu vou levar. Depois eu gosto. Roupão, você vai levar, né? É. Porque roupão é melhor que uma toalha. Se, é um roupão toalha, isso aí, sabe? Sim, mas aí você não vai levar com sua toalha? Não, porque a toalha, o que vai me servir se eu tenho roupão toalha? Não? Daí não vai precisar de toalha? E como você vai secar seu cabelo? Tudo no roupão? Ah, é, o cabelo. Esqueci que eu lavo o cabelo. Nem sempre pega com o salador só pra essas coisas. A não ser que você pegue aquelas toalhinhas pequenininhas, daquelas rosinhas. Tipo, de lavar é, cabelo. Não, mas ela não é pra secar. Tá, então é melhor levar. Dá pra secar também. Depois faz o teste. Ou leva uma toalha. Senão é muita coisa. Não vai caber na sua mão, não. Depois aí. Isso aqui você vai levar na mala também, né? É, boné. Boné sharp. Esse boné aqui, você leva pra... É engraçado, né? É boné sharp. Fica nessas camisas. É que eu vou botar. Que linda. Nha. Bota de neve, claro. Muito bonito. Tem duas, três camisetas, né? Uma você vai, né? Você já escolheu? Essa aqui. A preta. Preta, porque okay. Aqui vai estar noite, né? Então, quatro também já tá bom. Tá faltando a meia. Os óculos de... Qual você vai... Olha aí também, né? Você junta aí. Mais uma camisa aqui. E essa aqui que tá separada aqui? Qual? Essa aí é pra pôr embaixo da camiseta. Ela é a qual sobre o segundo pular. Tá. Pra não ter frio, né? E aqui, o protetor. Um creme, um gel hidratante. Você não vai levar os potinhos? Melhor não, porque senão cada vez ele... Quem sabe o momento fica tremendo. Sim, mas que... Você não vai usar tudo, né, Lohá? É, não, mas um momento ele vai acabar e... Vai acabar, e você vai estar voltando, você não vai ficar lá. Vai lá. Não, mas... Eu tenho que saber que ele está metendo um banho todo dia, então... Ó, shampoo você não precisa levar, porque você não vai lavar o cabelo todo dia. Vai ficar pesado, não vai caber as coisas aí, você não vai aguentar puxar. Eu já aguentei. Bom, enfim, né? Tem creme, mais um creme, pra que dois cremes? Tinha um que já tava aí, depois o outro ali só era teu. Então você tem que tirar um creme. Tem um pouco de creme e tem um creme pra mão. Esse é bem isso que são. Ai, ai. A mala... Tá faltando ainda algumas coisas, ainda que não tá pronta, né? Mas ficou mais ou menos já assim. Essa mala, ela é boa porque tem dois compartimentos. Tá vendo? Então é bom, porque dá pra pôr os sapatos, roupa suja. Ela é muito boa. O tamanho dela não é tão grande, né? E não é aquelas malas rígidas também, né? Que fica... É, na hora de pôr no compartimento do ônibus, do avião, seja o que for, é mais fácil. Porque daí, né, se ela consegue, né, se tiver um espacinho, ainda diminui, né?